resultado. Eu decidi estar de volta no Japão, estar de volta no Rise. E me preparei muito para essa luta. E com certeza será um grande show de público do japonês. Oh, 万全なコンディションです。 今回の試合のために万全な準備もしてきましたので、再び日本で試合ができることは本当に嬉しいことです。前回はちょっとできなかった、準備できなくなってしまったんですけども、今回って意気込みを新たに持ってきてもらうわけですけども、それ改めてどうでしょう。 Qual a sua expectativa para essa luta? A expectativa é que ele apareça na pesagem pelo menos do adversário. Na última vez marcaram a luta e ele nem via a cara dele. Eu estou desde abril pronto para essa batalha, para essa guerra. E a expectativa primeiro é que ele apareça, me encare. E na luta vai ser sorte de boxe. Ele não veio na final? Nem viu o rosto dele. Mas, sim, né? 前回は対戦相手の顔すら見ることができませんでしたので, ちょっと4月からずっと準備してましたけど, まあちょっとそういったフラストレーションがありましたけど、まあ今回は1試合に出られると確信してますので、非常に楽しみにしてます。前回そのフラストレーションがあったっていうのは、やっぱりその試合やりたかったわけですよ。 Então, da vez passada, que lutador não, o seu adversário nem veio para a pesagem, ficou esse sentimento de frustração? Com o sentimento de falta de dar porrada, na verdade, né? Porque foram quase 30 horas de viagem. A gente sabe que a viagem do Brasil para cá é uma viagem longa. Eu chegar aqui com um corte de peso muito grande, e o adversário nem dá as caras. Então, como eu falei, eu nem vi o rosto dele. Então, eu acredito que foi uma falta de respeito dele na hora, mas espero que amanhã ele compareça. E com certeza vou fazer um grande trabalho em cima do ringue. Mas, sim, né? 前回はもちろんフラストレーションもありましたけど、何よりも ものすごく時間をかけて世界の真裏からやってきましたけど、ちょうどその計量の時に対戦相手が会場にすら現れなかったということは、本当に失礼すぎると思ってしまい、ちょっと非常に残念な結果となってしまいましたけど、まあ今回は無事に試合が行われることを望んでいます。今回はどういう勝ち方というか決め方をしたい。De que forma você quer vencer desta vez? Da melhor forma possível, que é o nocaute, né? Que é a nossa escola tem tradição para nocautear, que é o shoot-box. Então, com certeza, ou um nocaute ou a finalização. Mas a intenção é acabar com a luta antes do juiz, antes da decisão do juiz. Mas, eu sou um jogador de shoot-box, então, nós temos que fazer uma coisa que eu não quero ganhar. Se eu quiser ganhar, eu quero ganhar. Dessa vez você vai lutar na categoria até 60 quilos. Qual é a expectativa? Como você está se sentindo? Estou me sentindo muito bem. É um peso um pouquinho maior do que eu luto. Então, meu corte de peso está melhor. Então, com certeza, estou mais preparado, estou mais forte ainda para a luta. Estou muito bem. Estou muito bem de estar aqui. Consegui descansar bem e estou me sentindo bem demais. Meu peso está tranquilo, não vou ter problema nenhum com a balança amanhã. そうですね、今回、新たな挑戦ということで、60キロ階級というのは自分の通常よりはちょっと上なんですけど、もうそのために万全な準備をしてきました。普通の計量も問題ないと思いますし、あとはもう試合を待つしかないと思いますね。もう本当にいい気持ちで戦うことができると思います。 Seu adversário Montoya não apareceu nem para a pesagem da vez anterior, então você quer derrotá-lo desta vez de qualquer modo, é isso? Ah, com certeza. Eu vim para o Japão para ter essa vitória. Eu vim para cá com a intenção de sair na porrada no dia 29, de fazer uma boa apresentação e com certeza nocautear ele. Eu vim com duas vezes mais vontade. Uma vez ficou em abril, que ele não apareceu, então eu estou usando essa força maior ainda de, da segunda vez, tá batendo bem. Sou desse, né? Mas, 前回、元選手が現れなかったので、今回は、前回の気持ち、プラス今回の気持ちを合わせて、もう倍ぐらいの気持ちで戦いたいと思いますね。 まあ、とにかく、相手を殴り倒して、KOで勝ちたいと思ってます。
本谷選手はあの階級転向して1階級上げた試合が前回の試合なんですけど、それを見た印象、あるいは見ていないのか。O Montoya também ele subiu de peso e foi na luta anterior dele foi desse modo. Você chegou a ver essa luta ou não? Não acompanhou. Eu soube que ele fez uma luta pelo Deep, se não me engano. Mas eu não acabei acompanhando a luta, então não sei como foi. Mas eu sei que ele subiu de peso porque ele estava tendo com problemas para baixar para a categoria que seria a minha categoria. Então a gente fez esse catch weight, né, esse peso combinado. Mas não interfere para mim, é melhor que eu estou mais forte, estou bem mais preparado para a luta. Mas eu acabei não acompanhando essa luta dele, só soube da vitória. Melhor ainda, a primeira de vitória é um passo maior que eu estou ainda ganhando dele. Mas só desse, né? Mas eu acho que não estou com o cara, eu não sei o que é que eu acho que eu não sei o que é que eu acho que eu não sei o que é que eu acho que eu não sei o que 逆に体重を上げたということで、まあ、多分ディープの試合だったと思うんですけど、試合自体は見てません。でも、まあ、今回自分もちょっとウェイトを増やしましたので、まあ、とてもいい気持ちで今とても自分は強いと感じてますので、この試合に向けてすごくいいコンディションだと思ってます。全然質問ってことですね。Muitas perguntas, Alan. Segunda vez que você está aqui no Japão e você, sua camisa de estudo, você está representando o shootbox. Eu queria que você falasse um pouco a respeito disso. Shootbox vem com essa nova geração, você faz parte disso, com o Tombinha, a Sertaneja e tantos outros atletas que têm vindo e mostrado sua força em todos os eventos, os grandes eventos do mundo. E para você, dessa vez vai estar você e vai estar o Alisson representando a shootbox, né? Então você acha que isso, o Ryzen está mostrando que eles estão realmente acreditando na força da nova geração de shootbox? Fico muito feliz de estar vindo para o Japão representando a minha equipe. Eu acho que um evento japonês sem um representante do shootbox não é um evento de tradição. O shootbox é muito forte aqui, é muito grande. É uma equipe que se consagrou muito há tempos atrás. E como você disse, acho que gerações passam e renovam, né? Há um tempo atrás a gente teve grandes atletas, hoje a gente está com essa reformulação. Muitas pessoas até falam, pô, a shootbox está ressurgindo, está renascendo. A shootbox nunca caiu, ela nunca morreu, né? Ela passou por esse processo de renovação, que às vezes demora um pouco para ser lapidado, para recomeçar a aparecer os novos atletas. Com certeza eu e o Alisson estamos aqui para representar nosso time, nossa bandeira, botar nossa estrela lá no céu, que ela sempre vai estar brilhando, e fazer de tudo para fazer um bom show para a galera. Acho que isso é o principal, né? Que a nossa escola nunca acabou. Quando a gente fala, poxa, o box acabou e agora vai estar... Não, na verdade a gente está passando por uma etapa de reformulação, como outras escolas que enterraram as histórias e acabaram. A nossa sempre continua abrindo novos caminhos. Mas 質問ですが、今回シューティボックスの代表として来日されてますけど、どんな気持ちでこの試合に挑みますか？アラン選手とアリソン選手、まあ、シューティボックスアカデミーの新世代の選手として来日されてますけど、どんな気持ちですかということについてなんですけど、まあ、アラン選手の答えは、まあそうですね、自分は、まあ、新しい、世代、新世代の選手として今回来日しております。そしてまあシューティボックスアカデミーとしてはまあいろいろありました。確かにちょっと世代交代のためには若干時間が必要で、ちょっとしばらくの間はちょっと目立った動きはありませんでしたけど、今回ライジングのためにライジングのために私とアリソン選手はもう万全なコンディションで来日してますので、試合に挑むことが本当に楽しみです。ですから皆さんもぜひ試合を見てください。Tem mais uma. Essa luta vai ser transmitida no Brasil, uma das grandes emissoras de televisão, que é a Rede Bandeirantes. Para você é uma motivação a mais estar mostrando o seu show, não somente para o mundo todo, que a gente sabe que o Ryzen vai ser transmitido para o mundo inteiro, principalmente aqui no Japão, né? Segunda maior rede de televisão daqui, então é um grande evento, um
grande canal de TV. Então, como você vê isso também, não só para os japoneses, mas também para nós brasileiros, que vai estar lá na madrugada assistindo essa luta. Se puder, manda uma mensagem para eles. É, eu fico muito feliz, né, com essa transmissão. Minha família vai ficar feliz, né, de acompanhar na luta. Mas é muito bom, né, porque a gente está do outro lado do país, é uma diferença de público muito grande, mas uma televisão como a Bandeirantes está fazendo essa parceria com o Rise, essa transmissão, vai ser ao vivo, sem delay nenhum. Então, para a gente como atleta é muito bom, como exposição, como mídia, com patrocinadores, para mostrar nosso trabalho para o mundo inteiro e principalmente para o Brasil, né, porque a gente sai do Brasil para vir para outro país, mas fica uma grande torcida lá, com um grande público apreensivo, esperando para ver a luta. E com certeza vai ter uma torcida muito grande, minha família vai estar assistindo, nossa academia de boxe pelo Brasil inteiro vai estar torcendo, acompanhando. Só vai ser meio complicado o horário, né? Eu vou estar pelas 5 da manhã, 6 da manhã. Mas estou muito feliz de ser transmitido para o mundo inteiro, fazer parte de grandes eventos como o Rise, um dos melhores eventos do mundo. E é só felicidade e fazer um bom trabalho. A questão é que, com o Kai Raiden, o Brasil no テレビ局大手のバンデランツで生中継されますが、どんな気持ちですか？まあ、ライジンは世界中で、世界中でストリーミングあるいは生放送で世界中の人たちが見ることができますので、まあ、ブラジルでリアルタイムでディレイなしで生中継されることは自分にとってすごく嬉しいですね。自分の家族も試合を見ますし、ブラジルの皆さん、まあ、全国にシュッチボックスアカデミーの支部がありますので、ですから生徒さんたちも試合を楽しみにしてますし、本当に皆さんに僕の試合を見てもらえることはすごくありがたいことです。ただし時差の問題がありますので、まあ、ブラジルでは多分朝の4時か5時ですかね、そういったちょっと時間帯で放送されますので、皆さん早起ききついかもしれませんけど、まあ、こっちではもう本当に、全力で